أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Queridos irmãos e irmãs, continuando com a passagem do profeta Abraão, Ibrahim alayhi salam, e com a aproximação do Eid al-Adha, começamos ontem com essas lições sobre a vida deste grande homem, profeta Abraão, Ibrahim alayhi salam. Aqui eu trago alguns versículos. Ontem eu havia mencionado alguns versículos do Surat al-An'am, em que Allah Ta'ala fala acerca da passagem do profeta Ibrahim alayhi salam, em que ele viu a estrela, viu o sol e ia dizendo para o seu povo: esse é meu Rabi, é meu Deus. Só que quando desaparecessem, Ibrahim alayhi salam dizia que eu não gosto daqueles que desaparecem. Aqui no Surat Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala fala do da'wa do profeta Ibrahim alayhi salam para com seu pai, com sua família. Allah subhanahu wa ta'ala primeiro atribui um título a Ibrahim alayhi salam. Ela diz: O Muhammad alayhi salam, wadhkur fil kitab Ibrahim. E menciona no livro, O Muhammad alayhi salam, a passagem de Ibrahim alayhi salam: Innahu kana siddiqan nabiyya. Certamente ele era siddiq, isto é, firme na veracidade e retidão, o profeta. Quem siddiq? Nós temos muito bem siddiq. Quem siddiq? Siddiq a gente chama o verdadeiro. Os comentadores do Corão mencionam siddiq é aquela pessoa que na sua vida nunca mentiu. Subhanallah. Aquele que na sua vida nunca mentiu, esse é siddiq. Outros dizem que siddiq é aquele que as suas crenças ou as suas falas são em conformidade com as suas ações. Isso é, as suas ações são em conformidade com as suas falas e as suas crenças. Aquilo que ele crê, ele pratica. Aquilo que ele fala, ele pratica. A sua prática é igualzinha à sua fala. Subhanallah. Este é siddiq. Quantos de nós não estamos dentro deste barco ou não? É por isso que Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Coran: Ulaika alladhina na'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. É um grau muito alto você fazer parte dos siddiqin. Então Ibrahim alayhi salam menciona que ele era siddiq. Ele era verdadeiro, era um homem de palavra. É uma qualidade do profeta Ibrahim alayhi salam. Depois aqui Allah menciona o da'wa do profeta Ibrahim alayhi salam para com seu pai. Eu havia explicado ontem que Allah subhanahu wa ta'ala menciona também no Sagrado Coran para o profeta sallallahu alayhi wa salam: وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. E o Muhammad alayhi salam advirta os teus familiares próximos. No princípio, nos primórdios do Islã, quando Allah revelou este versículo, o profeta alayhi salam chamou toda a sua família, as suas tribos, e o profeta alayhi salam começou a dar da'wa, aquela passagem famosa do Surat al-Lahab. Juntou toda a sua tribo e disse: olha meu povo, ou Bani Fulan, ou filhos de Fulan, se eu vos informar que acerca atrás desta montanha há um inimigo que vai vos atacar, vocês irão acreditar em mim? Todos responderam que sim, ou Muhammad, nós nunca, você nunca mentiu, você sempre foi honesto. Depois o profeta alaihissalam disse que olha, eu vos advirto, se não aceitarem na unicidade de Allah e acreditarem em mim como profeta de Allah, eu temo um castigo que virá da parte de Allah. Então foi aí que eles negaram. E o Surat al-Lahab está repleto desta passagem. Portanto, Allah ordenou o seu Nabi para primeiro começar com sua família. Então, a primeira coisa que a gente aprende aqui, Ibrahim alayhi salam começou da'wa na sua própria casa. Na sua própria casa. Portanto, é importante, antes que a gente chame os outros lá fora, a gente começa a varrer a nossa própria casa. Contudo, isso não quer dizer que você não vai dar da'wa lá fora se a sua filha não está na sua família, não está praticando. Um grande alim, Sheikh Maulana Ashraf Ali Tanwi, rahimahullah,
Ele costumava dizer que você sim, você pode chamar alguém para uma boa ação, por mais que você não pratique. Por exemplo, você não tem hábito de fazer tahajjud, mas você está a falar alguém para fazer o tahajjud, você pode fazer isso. E qual é o motivo que ele dá? Ele diz que, inshallah, um dia, por causa de você chamar alguém, você, Allah, vai lhe dar tawfiq e habilidade de praticar aquela ação. Você talvez irá pensar, puxa, eu estou a chamar ele para fazer aquela ação e eu próprio não pratico, deixa eu começar a praticar. Portanto, você pode chamar alguém para aquela ação, por mais que você ainda não tenha praticado. Da'wa, você pode dar da'wa a alguém, mas na base destes ayat do Coran, na base da passagem do profeta Ibrahim a.s., nós temos que começar primeiro a dar da'wa a nossos filhos, nossa esposa. Eu sempre costumo falar, irmãos, tios, sobrinhos, você vai dar da'wa. Não está na tua capacidade você pôr ordens. Atenção, não estou a dizer que a gente deve ser duro em casa, não é bem assim. Ibrahim a.s. vai mostrar como é que ela agiu com o pai. Mas há familiares que você não tem a... você não manda por completo, você não os domina por completo. Mas há alguns que estão sob a sua responsabilidade. Seus tios, seus irmãos não são na sua responsabilidade. Você vai chamá-los de boas maneiras e fazer dó para que eles acatam. Mas seus filhos, tua esposa estão na sua responsabilidade. O profeta alaihi salam falou: Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Vós todos sois pastores e sereis questionados acerca do seu rebanho. Se tua esposa não fez fajr, você não vai bater palmas que ela não fez fajr. Senta com ela, dá da'wa. Seus filhos, suas filhas não saem de casa bem trajadas, você tem que sentar com elas, dar da'wa, mostrar o perigo da aquilo de boas maneiras, é sua responsabilidade, principalmente você, meu irmão. Você, minha irmã, também como mãe, você também será a pastora. Seu marido está fora, você é a pastora do seu rebanho. Você deve dar uma boa educação aos seus filhos. Isto sim, seremos questionados por Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim a.s. aqui então deu da'wah ao seu pai. Agora, ouçam o da'wah do Ibrahim a.s. Subhanallah. Para todos aqueles pregadores, todos que pregam o Islã, é triste a gente ouvir falar para as pessoas: vocês vão para Jahannam, vocês são kafirs, vocês, subhanallah, que ações vocês estão a fazer, não têm vergonha na cara. Palavras muito duras e a gente vai afugentar as pessoas. Ouçam e vejam, é do Coran. O pai era idólatra, não só idólatra, ele esculpia, ele fazia os ídolos, as estátuas. Mas Ibrahim a.s. não chamou o seu kafir, o seu pecador, o seu isto, o seu aquilo, não. Qual foi a palavra do Coran? Id qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a. Palavras de amor, de compaixão, com carinho, subhanallah. Ele disse: oh meu querido pai, ya abati, oh meu querido pai. Olha a palavra que ele expressou para aquele que era adorador de ídolos. Nós chamando assim desta maneira, inshallah, talvez seu filho, seu filho está com um brinco, seu filho está com uma está com um copo de álcool na mão. Você fala: oh meu querido filho, venha cá, meu, dá um abraço, deixa isso do lado. Quem sabe essa palavra de amor e carinho vai mudar o coração do jovem. Então, usar a diplomacia é muito importante. Então, Ibrahim a.s. usou isso. Ya abati lima ta'budu. Oh meu querido pai. Oh meu pai. Por que que adoras o que não ouve e nem vê? وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا. E nada te pode beneficiar. Começou a dar da'wa. Você está a adorar estátuas. يَا أَبَتِ إِنِّي قَدْ جَاءَنِي مِنَ الْعِلْمِ مَا لَمْ يَأْتِكَ فَاتَّبِعْنِي أَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا. O meu pai, certamente já me chegou do conhecimento o que não te chegou. Então segue-me, mostrar-te-ei o caminho reto. Ya abati la ta'bud ash-shaytan. O meu querido pai, não adores o shaytan, o satanás. Inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya. Na verdade, o meu querido pai, o shaytan foi desobediente ao clemente Allah subhanahu wa ta'ala. Ya abati, o meu pai, inni akhafu an yamassaka 'adhabu min ar-rahman fatakuna lish-shaytan waniya. Eu receio que o castigo de Allah te atinja e aí você será um companheiro de shaytan no inferno. Esse foi o da'wa de Ibrahim alayhi salam. Qual foi a resposta do pai?
Aqui muitos de nós às vezes temos esses problemas em casa. Você, infelizmente, a esposa não escuta, o marido não escuta. Eu tenho recebido muitas mensagens que o marido não faz só lá, o marido não continua a ser a frequentar os lugares indecentes e vice-versa. Qual deve ser o nosso papel? Então vejamos qual foi a resposta do pai. E vamos ter aqui, prezados irmãos, na nossa família, quando alguém tenta mudar, há sempre aquelas objeções em casa. Há pessoas que não querem ver aquilo, não querem talvez ver aquela mudança. Então você vai ter problemas com o teu hijab, você vai ter problemas com a tua barba, você vai ter problemas com o teu mudar. Vão te chamar de fanático e às vezes começa na própria família. Qual foi a resposta do pai de Ibrahim alayhi salam? Ele acatou essa da'wa? Inshallah, amanhã teremos a resposta do pai do profeta Abraão. Mas eu aqui também queria aproveitar aqui o da'wa de Ibrahim a.s. Qual foi basicamente? É que Ibrahim a.s. ele via que o que eles estão a adorar, o que o meu pai adora, que os ídolos são pedras, são estátuas, não beneficiam em nada, não podem falar, não escutam. As moscas sentam sobre os ídolos, elas não conseguem fazer nada. Ibrahim a.s. pensava, mas por que estão a adorar esse tipo de coisa? Por que as pessoas eles invocam pedras? Então aquilo não entrava na mente do profeta Abraão, do profeta Ibrahim a.s. Ibrahim a.s., por isso mesmo que vocês vão notar, Ibrahim a.s. era muito forte no da'wa. O da'wah, quando a gente fala de da'wah, você falar acerca de Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala não come, Allah ta'ala não bebe, Allah ta'ala não dorme. Esse quem é Ibrahim alayhi salam. Foi dado da'wah, da'wah, da'wah. Nós passamos ontem aquela passagem que ele disse: a estrela não é meu Deus, o sol não é meu Deus, a lua não é meu Deus. Esse foi o da'wah do profeta Ibrahim alayhi salam. E quem é o Rab de Ibrahim alayhi salam? Ibrahim disse: meu Rab é Allah. Meu Rab é Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala é hayyun la yamut. Allah é o vivo, jamais morrerá. Anna Allah baqin la yaghib. Allah é eterno, nunca irá desaparecer. Anna Allah qawiyun la yaghlibuhu shay. Allah ta'ala é o forte, nada supera Allah subhanahu wa ta'ala. Anna Allah ta'ala rabbul qamar. Allah é o Rab, é o senhor da lua. Rabbul shams é o senhor do sol. Anna Allah rabbul alamin. Que Ibrahim alayhi salam soube que Allah é o rabbul alamin. Allah é o senhor dos mundos. Esse foi o da'wah de Ibrahim alayhi salam. Iremos mencionar algumas outras passagens no Coran, quando Ibrahim alayhi salam perguntou aos ídolos, ao seu povo naquela altura: ma ta'budun, o que é que vocês adoram? Eles disseram: na'budu asnaman, nós adoramos ídolos. Qual foi a resposta do profeta Ibrahim? Inshallah, iremos mencionar ao longo destas semanas essas passagens lindas do da'wah do profeta Ibrahim alayhi salam. Portanto, meu querido irmão e irmã, seja firme. Inshallah, amanhã ele dará a resposta do pai do profeta Ibrahim alayhi salam. E para todos aqueles que estão no din, estão a tentar mudar e têm esses picos em casa, têm esses picos na família, qual deve ser o seu comportamento? Inshallah, amanhã não percam a resposta do pai do profeta Abraão. Quando o profeta Abraão lhe chamou para o Islã, qual foi a resposta e qual é a lição que a gente tira? Inshallah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.